Um caminhão-baú pegou fogo na rodovia Miguel Gilbran, próximo à Florínia. O incêndio começou por volta das 8h30 da noite, na altura do quilômetro 439. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o motorista notou que havia um princípio de incêndio embaixo da cabine, parou o caminhão e acionou a polícia. Quando as equipes chegaram ao local, o caminhão já estava totalmente incendiado. O corpo de bombeiros foi chamado ao local e fez a contenção do fogo. O caminhão, com placas de Loanda, no Paraná, estava descarregado e, felizmente, ninguém ficou ferido.